Humans, you're all the same. Billion barrels are burning, bitch. Do not make me beg. What? This? It's but a scratch. Uncrate! You to fight like this. What is it? Hmm.
I once lopped off 3 heads with 1 blow. Ludafisk, give me some of that. Blood washes away all shame! Ragnarok!
the strong devour the weak. For me? A gift? You fight good. Real good. Às vezes algumas derrotas são super divertidas, mas realmente eu tava no final do jogo pensando só falta ter um Irden, só falta ter um redefinição, e tinha, né? Bom pessoal, se curtiram o jogo, curtam o canal e ficamos por aí esta noite. Um abraço pessoal!